Boa noite, pessoal. Olha a minha carabina. Essa aqui é a caçadora mais, ó. Válvula reguladora, cilindro, 350cc. A válvula é uma Discover, quer dizer, a luneta é uma Discover. 6 por 24 por 50. O tubo dela é de 30. Primeiro focal, ó. Tá aí a bichona. Cano 6,35, 18 polegadas.